Queridos filhos, sou a Senhora das Dores e hoje venho novamente para dizer a todos vocês, sou a Mãe Dolorosa, que ainda hoje sofre por ver tantos que como Judas traem o meu filho Jesus, traem a verdade da Santa Fé Católica, entregando-o a Igreja aos seus inimigos, aos inimigos do meu filho, entregando a verdade conhecida como tal aos inimigos do meu filho para ser pisada por eles. Ainda hoje sou a Mãe Dolorosa, porque quantos como Pedro ainda hoje o negam, ainda hoje dizem não conhecê-lo e com a sua vida, depois de terem recebido do meu filho tantas graças, tanto amor, tantas bênçãos, tantas luzes, a tudo negam e a tudo desprezam. Ainda hoje, eu sou a Mãe Dolorosa, porque quantos, como Pilatos, lavam as mãos, deixando que os inimigos do meu filho o persigam, persigam a Santa Fé Católica, destruam dentro da Igreja a verdade conhecida como tal. Quantos maus pastores, bispos e sacerdotes Judas lavam as mãos, deixando os inimigos do meu filho fazerem tudo o que quiserem contra a Igreja e dentro da Igreja para destruí-la pelo comunismo, pelo modernismo, pelo progressismo, o ecumenismo e também a própria apostasia. Sou a Mãe Dolorosa, porque ainda hoje, quantos filhos meus, com a sua vida de pecado, a sua vida longe do meu filho Jesus, traindo-o, negando-o e desprezando o amor dele, ainda hoje gritam, crucifica-o, como aquele povo ingrato, por ele tão beneficiado e que clamava a sua morte. Sou a Mãe Dolorosa, porque ainda hoje, quantos crucificam o meu filho, dizendo a ele um grande sonoro não, com a sua vida sem oração, sem penitência, sem conversão, sem amor por ele. Por isso, sou a Mãe Dolorosa, que ainda hoje olha para esta humanidade que continua a crucificar o meu filho Jesus novamente e a repetir o seu gesto de repúdio a ele. Sou a Mãe Dolorosa também desta humanidade que colhe agora as consequências da sua rebelião contra Deus, da sua rebelião e desprezo ao meu filho Jesus e também à sua lei de amor. As guerras, a discórdia nas famílias, a perdição da juventude, a corrupção das crianças e todos os conflitos que existem são consequência do afastamento da humanidade de Deus e do repúdio à sua lei de amor. Como Mãe Dolorosa, devo agora ajudar esta pobre humanidade a voltar a Deus pelo caminho do arrependimento e da conversão, da oração e da sua total submissão à lei do Senhor. Por isso, apareci em Lihem, apareci em tantos lugares até chegar aqui em Jacareí, para chamar todos os meus filhos de volta ao Senhor pelo caminho da ascese, da oração, sobretudo do rosário, da penitência, da meditação dos sofrimentos do meu filho e também de uma conversão e de uma penitência sinceras. Por isso, multipliquei as minhas aparições e prolonguei o tempo da minha permanência aqui, para não só tirar vocês do mundo, mas também tirar o mundo de vocês pela santificação. Por isso, santifiquem-se, meus filhos, por uma vida de oração,
de penitência, de ascese e de esforço contínuo para subirem da terra até o céu, rezando muito, fazendo sacrifícios por vocês mesmos e também pela salvação da humanidade, fazendo penitência para expiar os pecados de vocês mesmos e os do mundo, para que então, para esta pobre humanidade que tocou o fundo do abismo da sua perdição, possa raiar um novo tempo da graça, da misericórdia, da salvação e do amor. Sou a Mãe Dolorosa, que ainda hoje repete a mesma canção: convertam-se, convertam-se. Apressem a conversão de vocês, porque a hora da justiça divina está chegando. Assim como um dia a hora desta justiça chegou para aqueles que perseguiram, crucificaram o meu filho, assim também chegará para todos aqueles que agora desprezam o amor do meu Jesus e tudo fazem para que ele sofra, para que ele derrame ainda hoje lágrimas de sangue ao ver a dureza dos corações. Sim, convertam-se, meus filhos, porque em breve vai soar a trombeta, a primeira trombeta, e então, ai da terra, ela estremecerá com terremotos fortíssimos que farão mesmo com que ilhas, terras e nações desapareçam e saiam de seu lugar. Sim, fará mesmo com que a terra tenha movimentos convulsivos nunca vistos. Os seres humanos perecerão de diversas maneiras, pelo fogo, pela água, pelos furacões, pelos fenômenos que haverão por toda parte. Convertam-se, enquanto é tempo. Somente a vida da oração e da conversão pode salvá-los e garantir para vocês a misericórdia do Senhor. A todos eu abençoo com amor agora, e especialmente a você, Marcos. Obrigada. Obrigada pelo lindo filme da minha aparição em Lirren que você fez para os meus filhos. Uma espada de dor que estava cravada no meu coração há mais de 100 anos saiu graças ao que você fez, meu filho. E verdadeiramente, tantas quantas almas forem tocadas e mudarem de vida, outras tantas coroas de glória te darei no céu. E também aumentarei o grau de glória para aquele, para a alma que você mais ama na terra, o seu pai espiritual. Sim, ele receberá tanto quanto você o aumento dos graus de glória no céu, e também o aumento dos graus de santidade habitual na terra. Obrigada, meu filho, por sempre poder contar com você. Graças aos meus filhos ingratos e pecadores, rebeldes e duros de coração, ainda hoje sou a Mãe Dolorosa. Mas graças a você, que tanto me ama, obedece e, inclusive, ultrapassa os limites do próprio corpo para me servir e obedecer minha vontade, eu sou a Mãe Consolada, eu sou a Mãe Jubilosa do Amor, a Mãe que é amada verdadeiramente e profundamente pelo Filho que nada mais deseja do que amar a Mãe e fazer a Mãe do Céu feliz. Obrigada, meu filho, eu te abençoo, abençoo também a você, meu filhinho Carlos Tadeu. Obrigada por ter vindo e dar tanta alegria e consolação ao meu imaculado coração. E obrigada a todos os meus filhos que vieram. Dou a indulgência que prometi dar todos os anos neste dia a todos que vierem aqui me consolar e consolar o meu filho Jesus. E sobre todos que rezam um terço das minhas lágrimas, o terço das dores, aqueles que verdadeiramente veneram, amam as minhas dores e lágrimas maternas,
dou a indulgência plenária e a minha bênção especial hoje, de Fátima, de Lirrem e de Jacareí. Farei sim, mãezinha. Farei sim, meu amor e minha vida. Até breve. Bendita sejais, Senhora das Dores.